amor de Deus, por sua palavra foram feitos os céus. Aleluia. Recebemos a porção de entrada cantando. Para que nós possamos encontrar o perdão, possamos encontrar a
Vamos olhar para o coração de Jesus e pedir, Jesus, com o vosso coração aberto, chamado de amor, de paixão por todos nós, fazer sair sobre nós, neste coração, a água que nos lava, a água que nos purifica, aquela água que simboliza os sacramentos do nosso batismo. Por isso, Senhor Jesus, fazer descer sobre nós a força e a água da vossa unção. Vamos cantar enquanto o sacerdote, passando pelo nosso meio, nos aspergirá com água benta. A água que abençoamos na noite da vigília pascal. A água com que nós nos purificamos, com que nós nos lavamos para poder estar preparados para ouvir a palavra que Deus tem para nós. Para nos prepararmos a fim de que possamos participar com dignidade da mesa do corpo e do sangue de Jesus. Que esse livreiro do pão que os nossos antepassados comeram no deserto de Moreba, pois que comer o pão e beber o sangue de Jesus tem a vida eterna. Cantando. Thank you.
por tudo o que tem acontecido de bom na nossa vida. Mas também queremos agora, em tom de súplica, rezarmos pelos 27 anos de falecimento de Maria de Fátima Costa Barreiros, a pedido de Rafael e Wendy Barreiros, pelos 9 meses de falecimento de Domingos Salvalajo, Maria de Lourdes Pereira da Silva, José Francisco da Silva, Luiz Carlos Batista, Emília Pereira, Maria e Orlando do Nascimento, Hélio do Nascimento, Janice da Silva Souza, Janaína Almeida, Maria Francisca Figueiredo, Teodora de Oliveira, Olívia Fernandes de Oliveira, e rezamos também por 1 ano e 6 meses de Anderson Carlos Monticello. Rezamos também pelos seus familiares, você que nos acompanha na internet. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, conduzi-nos à comunhão das alegrias celestes, para que o rebanho possa atingir, apesar da sua fraqueza, a fortaleza do pastor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Em Cristo ressuscitado, bom pastor e pedra angular, encontramos a salvação. Por meio dele, Deus demonstrou o amor com que trata cada um de nós. Acolhemos a palavra que nos será proclamada. Primeira leitura. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro, cheio do Espírito Santo, disse: chefes do povo e anciãos, hoje estamos sendo interrogados por termos feito bem a um enfermo e pelo modo como foi curado. Ficai, pois, sabendo todos vós e todo o povo de Israel. É pelo nome de Jesus Cristo de Nazaré, aquele que vós crucificastes e que Deus ressuscitou dos mortos, e este homem está curado diante de vós. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezastes, e que se tornou a pedra angular. E nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Para mim, o Salvador, a pedra.
aqueles que em seus átrios vai entrando. Vós sois meu Deus, eu vos bendigo e agradeço. Vós sois meu Deus, eu vos exalto com louvores. Dai graças ao Senhor, que Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, vede que grande presente de amor o Pai nos deu, de sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos. Se o mundo não nos conhece, é porque não conheceu o Pai. Caríssimos, desde já somos filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou o que seremos. Sabemos que quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque o veremos tal como Ele é. Palavra do Senhor. Porque deu a minha vida para depois ver.
percebê-la novamente. Ninguém tira a minha vida, eu a dou por mim mesmo. Tenho o poder de entregá-la e tenho o poder de recebê-la novamente. Esta é a ordem que recebi do meu Pai. Jesus, nesse texto segundo São João, capítulo 10, versículos 11 até o versículo 18, ele autoafirma-se, atrai para si, puxa para si a grande responsabilidade que Deus havia prometido desde as gerações passadas. Dar-vos-ei pastor segundo o meu coração. Um pastor que, com características típicas e próprias, conduzirá o povo às pastagens verdejantes. Mas o pastoreio de Jesus, em que consiste? Em que se diferencia dos outros pastores que vieram antes? Primeiro, o pastoreio de Jesus consiste em dar a sua vida pelas ovelhas, livre espontaneamente. Eu tenho o poder de dar a minha vida. Ninguém me obriga a dar. Eu me decidi. Me decidi quando o Pai me pediu. Renunciei à minha dignidade. Assumi a condição de servo. Aprendi a obedecer. Para que morto na cruz pudesse garantir a vida eterna a todos os homens e mulheres que escutarem a minha voz, ouvirem a minha voz e a colocarem em prática. Outra característica do pastoreio de Jesus Cristo que diferencia dos outros pastores: eu conheço as minhas ovelhas. Terceira característica: chamo a cada uma das minhas ovelhas pelos seus próprios nomes. E elas respondem, porque elas não conhecem a voz dos estranhos e não seguem os estranhos. E um pouquinho além do texto, nós ouviríamos Jesus dizendo: as minhas ovelhas, elas não andam atrás daqueles que são verdadeiros pastores. Nas duas missas primeiras, que rezei de manhã, eu dava um exemplo de algumas bisavós, senão tataravós nossas, que tinham galinhas, tinham patos, tinham cachorros, e cada um daqueles bichinhos que tinham em casa tinha nome. E essas pessoas, essas avós, chamavam os bichinhos pelos seus nomes, e os bichinhos respondiam. Ainda hoje existem madames que têm cachorrinhos, que têm gatinhos com nomes. E quando eles chamam ou elas chamam esses animais, os animais respondem. Vejamos que Jesus estava usando imagens, parábolas, conhecidas pelo povo semita, que é o povo de pastores, criadores de gado. Então, a linguagem de Jesus encontrava uma certa receptividade, porque Jesus falava da realidade do povo. E mais, quando nós andamos pela rua, se alguém diz pss, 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 todo mundo olha. Mas se eu digo nonó, só nonó olha, por quê? Porque essa pessoa não é uma pessoa estranha, é alguém que me conhece. Se citou o meu nome, porque me conhece. Então, Jesus, quando diz eu conheço as minhas ovelhas, e eu conheço pelos seus nomes e chamo a cada uma delas, está exatamente dizendo que nada escapa ao seu olhar na nossa vida. Ele cuida de nós, ele sabe tudo o que acontece com a gente. Só que nem sempre nós correspondemos ao seu chamado. E aí, todas as vezes nós não correspondemos aos seus chamados, nós fugimos das boas ovelhas. Então, se de um lado Jesus fala do bom pastor que dá a sua vida, que conhece as ovelhas, chama a cada uma delas pelo seu nome, o outro lado também fala das más ovelhas. As más ovelhas são aquelas que não obedecem à voz do pastor, não respondem quando o bom pastor chama, e então se perdem, não por culpa do pastor, mas elas se perdem por culpa própria.
por não terem ouvido, não terem obedecido a minha palavra, a palavra do bom pastor. Logo em seguida o texto, quando Jesus diz, eu dou a minha vida pelas ovelhas, logo introduz uma outra afirmativa que faz com que nós não somente pensemos no Jesus privado, no Jesus monopólio, no Jesus propriedade reservada sobre a luz. E que a missão que Jesus Cristo tem de salvar os homens não se limita somente aos cristãos católicos, não se limita somente na missa que rezei há pouco, às 4 horas aqui, 4 horas da tarde, e falava que o nosso Jesus, o papel salvífico de Jesus, não se limitava somente ao pessoal da renovação carismática católica do Brasil e do mundo. Não se limitava somente à renovação carismática ao grupo Rainha da Paz, aqui, que nós maravilhosamente vivemos um dia riquíssimo e repleto de graças. E hoje, nessa missa agora, eu me dirijo a você que nos acompanha. Jesus Cristo vem para você também que nos acompanha pelo live, você que nos acompanha pelo YouTube, você que nos acompanha aí na sua casa. Você que vai acompanhar mais tarde, depois de encerrar a missa. E Jesus Cristo não veio só para vocês aqui do movimento de irmãos, não. Jesus Cristo não veio só para vocês ministras e ministros da Sagrada Comunhão. Jesus Cristo não veio só para você do apostolado de oração. O projeto da salvação é universal, mas não da Igreja Universal do Reino de Deus. Abra-se para eles. É verdade também para eles, Jesus Cristo veio. Mas ele veio para todos. Tem ainda outras ovelhas que não são desse rebanho. Jesus estava fazendo alusão àqueles homens e mulheres que se autoafirmam não católicos, não cristãos, que se autoafirmam agnósticos ou ateus, aqueles que não acreditam na pessoa de Jesus Cristo. Mas é necessário que essas pessoas ouçam a voz, ouçam a palavra. Elas também devem conduzir, a elas devo conduzir. Elas escutarão a minha voz e haverão seu rebanho e o seu pastor. Jesus, numa única frase, faz uma síntese daquilo que, depois da proclamação do Evangelho da Boa Nova, que os discípulos, os apóstolos, haveriam de entender, e que então a sua voz, a sua palavra, chegaria a todos os confins do mundo, quando chegar a plenitude dos tempos, e aquilo que os Atos Apóstolos nos diz, ou melhor, que Atos Apóstolos, São João, na primeira carta, capítulo 3, versículo 1 até o versículo 2, no finalzinho, São João diz, caríssimo, desde já somos filhos de Deus, mas nesse que se manifestou que nós seremos. Todavia, pela palavra, sabemos que quando Jesus Cristo se manifestar, aí esse um só pastor e um só rebanho é na manifestação geral. Quando o Senhor virá chamar todos ao julgamento, ao juízo. E aí, como o cordeiro que irá pecar do mundo, como o noivo sentado à mesa e que cingido passará para servir todos aqueles que tiverem vindo da grande tribulação, na imagem que São João nos revela no Apocalipse, no seu livro do Apocalipse, e ou aquelas pessoas que acreditarem no nome de Jesus, conforme Pedro, nessa primeira leitura, tirada do livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 4, versículos 8 até o versículo 12, quando, interrogado sobre o porquê e como realizar aquele milagre, Pedro ergue a voz no meio da assembleia e diz: chefes do povo, já que hoje nós estamos sendo interrogados por causa do milagre, saibam com toda certeza que é em nome de Jesus o Nazareno, que vós crucificastes, que vós matastes, que este homem se encontra vivo entre nós. Que este homem louva e agradeça a Deus. E não saibam também que não existe outro nome no qual todos nós possamos ser salvos, senão no nome de Jesus. Aquele que no texto, segundo São João, se diz: eu sou o bom pastor, dou a minha vida pelas minhas ovelhas. Então, todos aqueles que invocarem e todos aqueles que pedirem a Deus alguma coisa por seu intermédio,
diz ele próprio, tudo que pedires ao meu Pai, o meu tremendo, meu Pai me dará. E é exatamente por isso que aquele homem ficou salvo, ficou curado, paralítico, que jazia na porta da igreja pedindo esmola. E num olhar apaixonado, mas um olhar de fé, de esperança e de confiança, Pedro diz, ele olha para nós. Aproximando-se dele, diz, não tenho ouro, não tenho prata, mas o que eu tenho, eu te dou. Em nome de Jesus o Nazareno, eu te ordeno, levanta-te e anda. Aquele homem levantou-se, deu um grande pulo, repleto de alegria, igualzinho àquela alegria que São João, nessa carta, quer que nós manifestamos. Vede que grande presente, meus irmãos e minhas irmãs. O presente do amor de Deus Pai, que Ele acabou de nos dar. Todos nós somos chamados filhos de Deus. E Paulo vai dizer agora, não há mais gregos, não há mais judeus, não há mais Xenoé, não há mais adventistas, não há mais testemunha de Jeová, não há mais Assembleia de Deus, não há mais Igreja Universal do Reino de Deus, não há mais católicos, não há mais movimento de irmãos, não há mais renovação carismática, não há mais apostolado de oração. Todos nós somos filhos e filhas de Deus. Todos nós chamamos a Deus de Pai, aliás, daqui a pouco nós vamos nos unir, vamos estender os nossos braços e as nossas mãos, vamos nos dar as mãos se calhar, e juntos vamos dizer Pai nosso. Então esse Pai, meus irmãos e minhas irmãs, é o Pai de todos. Mas isso só foi possível porque Cristo se fez homem, veio habitar entre nós. Porque Cristo, tendo sido rejeitado, e a expressão, exatamente, na primeira leitura nós encontramos essa expressão. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. E o Salmo 117 introduz-nos nas duas leituras para fazer um conjunto harmonioso. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Quem são esses pedreiros? Quem são esses construtores? Meus irmãos e minhas irmãs, os pedreiros e os construtores são os chefes do povo, são os fariseus, os doutores da lei, aqueles que pediram a crucificação de Jesus e a liberação de Barrabás. Barrabás era um criminoso, mas ele foi exatamente aclamado para ser solto. E assim pede a condenação de um justo, mas Deus o tornou Senhor dos Senhores. Deus o tornou tábua de salvação. Deus o tornou, de fato, um canal de graça e bênção. Quem dera, meus irmãos e minhas irmãs, que todos nós entendêssemos que em Cristo nós somos um. Quem dera, meus irmãos e minhas irmãs, que todos nós, no nome e no poder de Jesus, e só nele, nós podemos ser salvos. Quem dera, meus irmãos e minhas irmãs, que todos juntos entendêssemos já que a capa da religião não salva ninguém. A capa de uma pastora não salva ninguém. O que nos salva é a nossa fé em Jesus Cristo. E é por isso que São Paulo dizia que somente pela fé em Jesus Cristo e no poder do seu nome é que nós todos podemos alcançar a vida eterna. Vamos então trabalhar juntos. Vamos remar na mesma direção. Aproximemos, sejamos pastores uns dos outros. Engraçado que o domingo do bom pastor, o quarto domingo, é o convite vocacional para que leigos e leigas, sal da terra e luz do mundo, o ano do reino, todos nós saibamos assumir as nossas responsabilidades. Que você, pai, não descure do seu filho. Que você, mãe, não descure do seu filho ou da sua filha. Saiba o que seu filho está fazendo, onde está andando, por quem está andando, o que está acontecendo com seu filho, dentro de casa, no quarto, na sala, na rua, na escola e na igreja, em todo qualquer lugar, quer que nós estejamos, os nossos olhos devem estar voltados para o Senhor. Os da nossa casa devem estar voltados para o Senhor. Nós devemos ser, de fato, de um lado, pedras vivas sobre as quais Deus construiu a sua casa, a sua igreja, e do outro lado nós devemos ser construtores que vão ajudar a construir a igreja do Senhor. É por isso que você existe no movimento de irmãos, é por isso que você existe na renovação carismática, é por isso que você existe no ministro Sabrão da Sagrada Comunhão, é por isso que vocês existem leitores e leitores, é por isso que vocês existem queridos filhos, como eles,
queridas filhas coloridas, é por isso que o Padre existe. Uma flecha é apontada para o vosso Padre neste dia, o quarto domingo. O vosso Padre está chamado a ser pastor. O vosso Padre está chamado a dar a sua vida por cada uma e cada um de vocês. O vosso Padre está chamado a conhecer a realidade de cada um de vocês. O vosso Padre está chamado a fazer tudo por tudo para que cada um de vocês se veja em Jesus Cristo. Mas também é responsabilidade de vocês que cada um de vocês ouça a voz do pastor. Que cada um de vocês siga a voz do pastor. E lembremos que o pastor também está revestido de fraquezas e debilidades. Se não fosse o caso, Paulo não nos teria dito. Na sua vida terrena, Cristo dirigia preces. Entre as lágrimas, dirigia preces a Deus, seu Pai, que sabia que podia livrá-lo. E nós sabemos, com toda a franqueza, que todos nós somos pecadores. E é por isso que Santo Agostinho dizia: para vocês eu sou bispo, sou pastor, mas com vocês eu sou velho. Eu sou caminhoneiro, estou caminhando convosco. E juntos nessa caminhada nós chegamos até Cristo, o verdadeiro pastor que cuida de nós e que deu a sua vida por todos nós. Pastores e ovelhas, rumo a Jesus Cristo, que nos chamará um dia. Nos reunirá um dia, Ele como pastor supremo e todos nós como rebanho, porque esta é a ideia, é o desejo de Deus, que haja o seu pastor e o seu rebanho. Contemos-nos, então, entre este rebanho, e não julgamos os nossos irmãos e irmãs que não andam conosco. Aliás, dizia Jesus, quem não é contra nós, é a nosso favor. Quem não dispersa, ele junta conosco. Então, não seja você a excluir aqueles que não andam com você, mas que têm boas ideias, mas que querem construir essa comunidade, que querem construir essa igreja que nós formamos, a igreja de Jesus Cristo. A igreja daqueles homens e mulheres que de fato acreditam, porque ouviram a palavra, que só no nome de Jesus todos nós podemos alcançar graças sobre graças. Vamos agora nos colocar de pé. Vamos pedir que o Senhor renove em nós a fé que nós recebemos no dia do nosso batismo. Sacerdócio real, povo santo, adquirido pelo sangue de Jesus Cristo. Creio em Deus, Pai, e em Deus, Jesus Cristo, vós que
partir dos revelastes o grande amor de Deus, tornai-nos cada vez mais empenhados no anúncio do seu reino, nós vos suplicamos. Vós que deixastes a todos o alimento da vida eterna, agraciai os nossos falecidos com a glória da ressurreição, nós vos suplicamos. Senhor Jesus Cristo, recebei estas nossas preces e dai-nos a graça de estarmos atentos à vossa vontade, a colher e de dela, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. O céu e a terra.
da oração eucarística. Na verdade, meu Pai, vos sou santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós esta oferenda e derramai sobre ela o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai a nossa oferenda, nosso Senhor. Está com prazer entregue e abraçando de primeira paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando a vossa memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste digno de estar aqui na vossa presença e nos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, por quem estamos a celebrar esta Eucaristia, cujos nomes colocamos na oração coleta. Que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei-os a vós e a luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos de piedade de todos nós. E dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos os meus irmãos e irmãs, a vida dos louvados e glorificados. Por Jesus Cristo, nosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, presentes como o Senhor nos ensinou. Pai nosso. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dê-nos a ter paz. Não lhes aos nossos pecados, mas até a terem com a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Damos a nossa mão em direção ao altar e juntos digamos: por bem de Deus, que há de chegar ao mundo, tem de chegar a nós. Eu conheço as minhas ovelhas. Chamo a cada uma delas pelos nomes e elas respondem. Chegou o momento em que você precisa reconhecer nele o poder de Deus, a quem me tira o pecado do mundo.
ovelhas pela mistas pelo sangue do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa noite. Unidos, pastor e ovelhas, em direção a Jesus Cristo, único pastor, a fim de que formemos um único rebanho. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Thank you.